O refrão está de volta e a gente continua a nossa conversa com o maestro Jorge Lisboa Antunes. Maestro, política pública de incentivo à música clássica no Brasil. O que o senhor tem a falar sobre isso? Existe ou é fantasma, ninguém vê? Como é que é? É muito mal difundido, é muito complicado. Porque o senhor é professor da Escola de Música de Brasília, né? Então, existem iniciativas certamente que dão certo, é assim? Sim. Mas o incentivo, assim, a cultura, o ensino de música para o governo ainda é alguma coisa assim que não é prioridade, né? Passa por isso, então, né? Uma questão de prioridade ou não. Sim. Não é que até... Até de entender a influência que isso vai ter na formação do próprio povo. Porque, por exemplo, ainda sobre a Venezuela, eu tive uma experiência lá assim, impressionante. Porque assim, eu diria que aqui no Brasil, toda a família brasileira sonha em ter um filho futebolista. Aqui em Brasília, toda a família sonha ter dois filhos, um futebolista e um servidor público. Na Venezuela, lá, eu morei em locais assim, bem mais afastados, por conta de economia. Lá, todos também sonham em ter dois filhos, um beisebolista e o outro músico de orquestra. É assim, locais assim, onde eu morava, assim, que seriam parecidos à nossa Ceilândia aqui, que eu passava por lá, me viam com instrumento, porque eu passava, andava para lá e para cá, e eles: "Ah, você é músico?" Sim. "Ah..." Contava quem era, e eles: "Ah, o Dudamel!" Aí eu: "Tá, eles conhecem o Gustavo Dudamel?" É como se nós aqui visse um músico na rua: "Ah, você é músico? Ah, o Zakarabichevski!" Tipo, isso não vai acontecer no Brasil. Lá acontece. Por quê? Porque é interesse da população, é interesse do governo. Mesmo o país sendo um país com muitos problemas financeiros, como a Venezuela é. Mas eles fazem. Então não é impossível. É interesse político. Bom, para quem está se iniciando nesse mundo da música clássica, o que o senhor indicaria, né? A gente tem Bach, Brahms, Beethoven, Stravinsky, Villa-Lobos, Wagner, muita gente boa e que às vezes as pessoas até conhecem obras e não se tocam disso, né? Por onde começar, quem está se iniciando na música clássica? Hoje é muito fácil, né? Hoje é YouTube. No YouTube você consegue ouvir qualquer coisa de qualquer grande orquestra e de qualquer compositor. Tá tudo lá. Tá tudo lá. E de compositores, assim, especificamente, algo que não assustasse muito o iniciante na música clássica, o que o senhor indicaria? Seria mesmo o nosso Villa-Lobos? Como é que é? Nosso Villa-Lobos, Carlos Gomes, nossos brasileiros todos, ou os estrangeiros. Não importa por onde você comece, não. Você vai acabar tendo cada vez mais interesse e você vai acabar pegando a linha de o que que um, quem influenciou a quem na história da música. Se as pessoas se lembrassem, né, maestro, de como elas acabam muitas vezes também ouvindo na cultura popular, digamos assim, ali no pop, né, algumas vezes numa novela, num comercial de TV, num filme, algumas inserções de obras, de peças, né, de Salão Noturno, de Chopin, a Quinta e a Nona de Beethoven, que eles de vez em quando ouvem assim, mas não sabem nem de onde está vindo. O Pour Elise do Beethoven também, quando você vai ligar para algum lugar para poder esperar, toca o Pour É Elise. verdade, as pessoas nem se tocam disso, né? Que realmente estão ali em contato com isso. O senhor acha que falta o quê para conseguir se difundir mesmo isso? A gente tem um acesso fácil, como o senhor acabou de falar, hoje, YouTube, internet, que as pessoas podem conhecer, né? O que que faltaria mais para que as pessoas continuassem a se apaixonar? Porque tem muita gente que vai descobrindo e vai se apaixonando. É um incentivo aí, não só a formação de música, o ensino da música, mas o incentivo e a formação dos professores de ensino fundamental e ensino médio para poder fazer essa musicalização desde o início e apresentando aos poucos e puxando dos alunos esse interesse. O senhor, em 2007, criou a orquestra Ars Odierna. O que é esse trabalho? Quer dizer, mistura o contemporâneo com o que é repertório tradicional das orquestras? Explica um pouco para a gente. Na época, para poder dar o nome, eu fiquei na dúvida. Aí, como eu estava estudando latim, eu resolvi colocar em latim. Mas mesmo assim, só o Ars acabou ficando em latim, porque o Odierno, que é de hoje, atual, é português, está no dicionário. Aí a ideia da orquestra é fazer o repertório tradicional,
porque é o que é mais fácil de chegar ao público, mas sempre trazendo obras contemporâneas. E o senhor consegue, ainda hoje, já houve esse projeto, né, de levar para as escolas públicas esse trabalho? Como é que é feito? Quase todo ano a gente consegue verba do FAC, do Fundo de Apoio à Cultura, e aí sempre realizamos concertos em escolas públicas. O senhor gosta de ouvir o quê? Além da música, que é o seu trabalho, né, regente, da música clássica, erudita e de algumas dessas contemporâneas. O que, é que o senhor gosta de ouvir assim na sua... O que, sua... que eu tenho no meu iPod? Vamos dizer que pergunte sim. Pergunte não. Porque acaba que, como eu trabalho muito com isso daí, estudo muito as partituras e para ensaiar, etc., a música clássica é o que eu menos escuto. Olha só. No carro é CBN ou qualquer outro para poder manter atualizado nas notícias, porque tem para poder ler jornal. Quer dizer que música é assim, de nós mortais, assim, o senhor não ouve qualquer coisa que vai tocando assim, não? Não, ouço. No meu iPod tem rock, tem progressivo, tem Enya, tem de tudo. Mas acaba a música clássica, eu escuto muito pouco. Ok. Maestro, muito obrigado pela sua presença, por ter aceitado esse convite do Refrão para conversar com a gente um pouquinho. Eu que agradeço o convite. Tá bom? Muito obrigado. O Refrão fica por aqui. Se você quiser assistir aos outros programas, é só acessar o portal da TV Justiça na internet. É tvjustiça.jus.br. Se quiser mandar uma sugestão, mande pelo e-mail refrão@stf.jus.br. Até o nosso próximo encontro. Tchau!